Ó Virgem Santa, que sois a saúde do enfermo, refúgio dos pecadores. Oi, Padre Balson. Olha eu aqui. Hoje é o aniversário de Danilo, mas como o senhor está vendo aqui a mesa arrumada, só tem 3 pessoas. Não quiseram vir aqui para me proteger, não é? Então, vamos almoçar os 3. O aniversariante foi buscar comida no restaurante que eu encomendei para a gente comer uma coisinha mais diferente lá no Bela Nápoles. Eu queria que o senhor visse também aqui esse crucifixo que eu tenho, que é antigo, foi minha sogra que me deu, tem mais de 150 anos. Tá vendo? Essas palmas lindas e o Espírito Santo aqui. Então, era isso que o senhor queria? Conhecer a minha casa e, bem, saudade de todos. Espero que tenha agradado ao senhor, que um bom domingo para todos.